Negro? Tudo tranquilo, Bruno Negro? Ó, já chega aí se inscrevendo no canal, apertando esse botãozão vermelho aqui abaixo do vídeo. Acione o sininho das notificações pra você não perder nada. E é claro, deixa o teu like aí maroto pra tá fortalecendo a gente aqui do canal Flamengo. Ou melhor, o meu canal e o seu canal do Mengão. Assiste o vídeo até o final pra você não perder nenhuma informação, beleza? E sem mais enrolação, vamos às notícias do Flamengo. Vou estar falando hoje aí sobre a situação do Pires da Mota, né? Vai ter que operar? Não vai ter? Vai saber aqui. Vamos estar falando da situação do jogador que o Flamengo pode estar negociando, né? Com ele, da vinda dele pro Flamengo. E vamos estar falando sobre a situação do Léo Duarte e do Rodinei, que pipocou aí nesses dias do noticiário rubro-negro. Vamos começar falando do Pires. A notícia boa, uma mega notícia, é que o Pires da Mota, o nosso volante paraguaio, não vai ter que operar. Pra quem não sabe, ele teve uma lesão no ombro, uma luxação no ombro, quando durante um jogo da seleção, aos 42 minutos do primeiro tempo, realmente foi uma fatalidade. Ele vai ficar com o ombro imobilizado até sexta-feira, vai fazer um tratamento mais conservador, né? Por meio da fisioterapia, não vai fazer um tratamento invasivo como a cirurgia, que ele poderia ficar até mais de 6 meses parado. Eu já operei o ombro, então eu sei como é que é isso. Se o cara opera o ombro, fica mais de 6 meses parado. Praticamente, perderia boa parte da temporada do Flamengo, mas isso não vai ser necessário por enquanto, né? Segundo o Márcio Tanuri, médico do Flamengo, não tem volta também para ele retornar aos gramados. A gente sabe que o departamento médico do Flamengo não estabelece prazo para depois, ah, passou do prazo, o cara não voltou, né? Ficar reclamando. Então, eles não estabelecem prazos. E acaba que abre espaço para a situação do Hugo Moura e do Ronaldo, que poderão repor uma saída imediata do Cuejá, né? Tendo visto que ele é convocado, o cara não vai jogar todas as partidas porque ele não é de ferro. Então, abre espaço pro Hugo Moura e pro Ronaldo, que são da mesma posição do Pires. Agora vamos agora pro outro assunto aí, vamos estar falando sobre a situação do Rodinei, galera. É isso mesmo. Como tá falando do Rodinei, segundo informações aí diretas do ex-presidente do Flamengo, Kleber Leite, Rodinei será negociado, bem provável que saia sim do Flamengo, mas em julho, apenas em julho. Por quê? Em julho a gente vai ter 3 laterais, Pará, Rodinei e Rafinha. Não dá pra ter 3 laterais direito no elenco. Então é bem provável que o Flamengo negocie um e o que tá na pauta, né? O que vem jogando menos, né? A não ser, ele só não vai ser negociado se acontecer um milagre, o cara começar a jogar bem pra caramba. Aí beleza, acredito que ele vai continuar, mas como isso é bem difícil, ele vai ser negociado pra vinda do Rafinha e pro elenco ficar mais equilibrado, né? Ficar só com 2 laterais direitos, no caso o Rafinha e o Pará. Vamos agora para a situação do Léo Duarte, galera. É isso aí, muita gente pipocou em uma possível venda do Léo Duarte, né? O Mundo Deportivo, né, um jornal lá de fora, cravou que o Sevilha tinha interesse no Léo Duarte, mas o diretor de futebol do Sevilha negou esse interesse, diz que não tem interesse nenhum no Léo Duarte, diz que é um bom zagueiro, mas que no momento não está na lista de desejados do clube. Essa foi a informação aí do diretor de futebol do Sevilha. Eu agradeço a ele também, espero que ele não compre o Léo Duarte, porque ele é um excelente zagueiro e tem que ficar muito tempo aqui no Flamengo para ele erguer muitas taças com o rubro-negro. Vamos agora falando aí sobre a situação do... quem que o Flamengo pode estar negociando? Adriano, galera, é isso mesmo. O Adriano que já foi lateral do Barcelona, é um lateral esquerdo que joga com a direita, né? Ah, mas isso não pode. Pode sim. O Júnior Maestro, ele era destro e jogava na esquerda, é claro. O Júnior Maestro era Oda. Não vou nem falar aqui, tem criança assistindo. Mas o Adriano é um lateral esquerdo que joga com a destra. Informação do Fábio Azevedo dos canais Fox Sports é que o Flamengo está interessado na contratação do jogador, já recebeu o aval da Abel Braga, né? Só que, por intermédio de um dirigente do Flamengo, o paparazzo rubro-negro trouxe a informação
de que o Flamengo não tem interesse na contratação do jogador e que não existe aval de Abel Braga nenhum. Eu, pessoalmente, prefiro acreditar na informação do paparazzo, tá? Porque a gente já viu várias e várias barrigadas do Fábio Azevedo, né? Então, eu particularmente prefiro acreditar na informação do paparazzo, mas a gente sabe que o Flamengo não fala negociações em andamento, né? Pode ser um despiche aí, a gente vai estar apurando mais informações a fundo para estar passando para vocês do canal Flamengo ou Melhor. Valeu, galera! Muito obrigado pelo vídeo de hoje, muito obrigado por você assistir. Tamo junto, saudações rubro-negras!